down to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. Turning you up to getting down, down, down. What, sorry, just quickly, what if it's da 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 down, down, down. Da da da. Fala, galerinha, beleza? É desse jeitinho, juntinho, misturadinho, começando mais um vídeo no canal e dessa vez trazendo mais um vídeo da série de OSM, né? Então vamos nessa, começar a partida, né, aqui o clássico nordestino entre CSA e Fortaleza. Bora lá, hein? Começa a partida do Rei Pelé em Alagoas. Primeiro chute do lado de Fortaleza, olha a chance, perdeu. O zagueirão Galã perdeu a primeira chance. Olha aí, da Juma. Borré, rapaz, o CSA tá bem reforçado, hein? Boa bola de Oswaldo Wellington Paulista, atira do canto. Olha a chance, pode ser o primeiro gol do clássico, perdeu. Defende o goleiro. Olha o ataque do CSA, da Juma. Finaliza com o chute. Pode ser o primeiro gol do CSA, da Juma. Aos 19. Olha o segundo. Essa não deu. Foi na trave. E eles vão tentando. O Imer, ele enfia uma bola de qualidade. Oswaldo chuta. Vamos ver se o Fortaleza faz. Não deu. Não deu. Olha aí, cartão amarelo para da Juma. Olha aí. Então, Paulista, olha aí. Pode ser o gol de empate do Fortaleza. Não deu. Defende o goleiro. E Borré tentou também, hein? E Derlei. Derlei tá lesionado. Derlei se machuca. Tá saindo de campo entre o Felipe. Olha aí, o CSA atacando. Tomás, um bofal. De bicicleta. Olha a chance. Se perdeu. E os times vão atacando um para um. E termina o primeiro tempo do clássico nordestino. Primeiro tempo emocionante. Olha aí. Aquele velho comercial de lei é da Oi, né? Quem quiser aí assina a Oi, né? Com 200 mega. Né? Quem quiser assina, quem não quiser não assina. É simples. E olha o que a comentarista disse. Tô com inveja dos torcedores no estádio. Ainda temos mais 45 minutos de bola rolando. E temos mesmo. Olha, tem chance aí do Fortaleza virar essa partida, hein? Então vamos ver, né? Vamos nessa. Começa mais 45 minutos de pura emoção. Romero já dá o primeiro chute dele, não deu. Essa passou muito perto, mas o goleiro pegou. Ei, Bofal. Escanteio, o Galo não é marcado, ele cabeceia. Pode ser o gol de empate. Pode ser o gol de empate. A torcida tá com o grito preso na garganta. E ele perde. Kronik fez um bom trabalho. Bofal, ele passou para Bofal. Bofal, ele chuta. É gol do time alagoano. Gol do CSA. E é pênalti pro CSA. E olha, gol. Gol do CSA. Borré. Olha aí, da Juma. Toca pra Bofal.
e ele aproveita, pode ser o quarto, perdeu. Que jogo é esse? Tá sendo dramático pra torcida do Fortaleza. Olha aí, amarelo pra Boeck. Que absurdo é esse? Olha aí, o Wellington Paulista, Oswaldo. Ele chuta. Pode ser pelo menos o gol de honra. Ah, não deu. Não deu em nada. Tá acabando o jogo. O cara vai... ainda chuta, mas termina a partida. O CSA vence a equipe do Fortaleza por 3-0 aqui no Rei Pelé. Pela primeira vez o Fortaleza perde para um time nordestino, né? Galerinha, beleza? Voltando aqui, vamos nessa, né? E rapaz, eu recebi essa proposta aí, ó, pra vender o Oswaldo. Não tem outra, galera, eu vou aceitar, porque assim, eu acho que o Oswaldo não é aquele atacante com um poder de decisão tão bom, né? Já tá aí velho, 32 anos aí, né? Então, vai pro Fluminense que eu vou fazer outra coisa com o dinheirinho. Aí, tchau, tchau pra você. É isso aí. Eu vou comprar um atacante melhor aqui. Eu vou ver um atacante bom. Cadê hoje? Não sei lá. Caramba. Vou comprar esse tal de porca. Deixa eu ver aqui como é que o perfil dele, né? Deixa eu ver aqui. É, ele tem uma boa evolução, 27 anos. Vou comprar, vamos nessa. Seja bem-vindo ao clube. Antonio Puerta. Bom atacante aí, pelo jeito. É. Então, pessoal, hoje vamos pegar o CSA de novo. Hoje não, né? No próximo vídeo vai ter jogo contra o CSA de novo. Deixa eu estrear aqui já o novato, né? Puerta. Colocar ele como camisa 10. É, apesar dele ter o mesmo overall dos... Ei, apertei no botão errado, rapaz. Apertei no botão errado. Deixa eu botar a numeração aqui. Do nosso mais novo jogador. Ei, tá pronto para os grupos? Participe de um grupo com outros treinadores. Joguem juntos. Compita contra outros grupos. Agora não, rapaz, mas... Ah, saiu da tela, velho. Poxa. Eu não vou ver isso agora, não. Vou ver ali o meu jogador, que é mais importante. Pera aí. Sai daqui. Sai da tela aí, ó. O jogo já tá começando a me dar estresse. Já tá começando a me dar estresse. Não tô gostando disso. Deixa eu receber meus bônus aqui quieto. Então vamos ver aqui. Nosso plantel. O nosso mais novo jogador. Quintes. Tu nasceu pra 10, tu vai ser a 10 em espanhol. Puertas, né? Antonio Puertas. É o espanhol que vem da Espanha. Né? Imagina só, gente. Imagina só. Ele não vem da Espanha, não. Ele vem do Líbano. Ele vem do Líbano. Ele é libanês. Só que não. Então, vamos nessa, né, galera? Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Vamos nessa aqui ver a... O que é que falta ver? Falta ver la clasificazione. De lo brasileiro, né? Não, resultado, né? Resultado aqui primeiro. Depois eu vejo classificação. Então vamos nessa. A gente perdeu para o CSA feio, feio, feio. 3-0. Se fosse 3-1, eu diria que não foi tão feio. Mas tá valendo.
E então, Fluminense 1-1 em cima do Santos, Avaí 0, Ceará 1. Olha o vovozão, hein? Atlético Mineiro 1, Cruzeiro 2, São Paulo 0, Flamengo 0, Goiás 0, Chapecoense 2, Corinthians 4, Botafogo 1, Inter 0, Atlético Paranaense 2, que isso! Palmeiras 3, Bahia 0, Grêmio 4, Vasco 0. Então vamos agora para a classificação, que é o que interessa. E então vamos nessa. Classificação. Palmeiras é o primeiro, Corinthians é o segundo, Cruzeiro é o terceiro, CSE é o quarto, Grêmio quinto, Atlético Paranaense sexto, Flamengo sétimo, São Paulo é o oitavo, Fortaleza é o nono, Santos é o décimo, Atlético Mineiro é o décimo primeiro, Chapecoense décimo segundo, Avaí décimo terceiro, Botafogo décimo quarto, Vasco da Gama décimo quinto, Internacional décimo sexto e na zona da degola, Fluminense, Ceará, Bahia e Goiás. Goiás é o único time que não fez nenhum pontinho. Até agora, em 5 jogos, 5 derrotas. E é isso aí, pessoal. Vamos embora que o vídeo vai terminar por aqui. Né? Não por aqui, porque eu ainda tenho que colocar uns jogadores para treinar. Enganei vocês. Então vamos lá botar esses cabas pra treinar. Tão muito preguiçoso, rapaz. Tão muito preguiçoso. Ederson vai treinar. Tem que treinar também, né? Jogadores fracos aqui eu tenho que treinar bastante. Eles pra poder utilizar. Né? Então. Poxa, eu vou treinar o espanhol, velho. O espanhol tá precisando de treinamento. Esse tal de Carvalho, não, não. É, deixa eu ver aqui. Poxa. É, rapaz. Vou ter que acertar o time de novo. Vou ter que acertar o time de novo. Então vamos lá, né? Temos que acertar esse timão pra pegar o CSA, né? E tentar vencer, né? Tentar vencer, não custa nada. É uma tentativa de vitória. Um time forte aí. Aqui tá o Rodinei. Rodinei vai entrar, né? Primeiro jogo do Rodinei com a camisa do Fortaleza. Então deixa eu tirar aqui o Tinga da reserva, vou pôr o outro zagueiro aqui da reserva. O Santos, né? Isso, e o meio de campo tem que pôr um reserva também, né? Porque o Derlei machucou. Dias, então veio Dias como reserva aqui, né? Então a escalação é essa, né? O Vilar no gol e o Rai, Rodinei, Wimmer, Carlinhos no meio de campo, Felipe, Paulo Roberto, Romero, Huertas, né? Já vamos pro ataque, né? Huertas, Chiesa e Wellington Paulista. Então vamos nessa, pessoal. Se você gostou desse vídeo, cheio de cortes, mas tá valendo, deixa o like, compartilha aí, que é nóis, tamo junto, fui!